fusão não é de agora. A fusão já existe há milhares de anos. O que eu acredito que estejamos todos experimentando é um conflito de realidades. Mas que esse também já não é uma novidade desse novo milênio. O que é novidade é a aceleração, é o processo da readaptação dentro de um princípio de vida moderno, dentro de um padrão social que te exige uma queda de fronteiras, uma globalização, um eterno conectar, um eterno estar ligado ao outro. Isso tudo nos conduz a duas grandes vertentes importantes. Se você for olhar, nós estamos voltando a viver em tribos e, ao mesmo tempo, estamos caminhando com um processo de extrema individualização. Os grandes estudiosos, grandes expertos que falam que todos nós somos programados para ser únicos, já começam também a chegar a uma conclusão que as nossas relações interpessoais passam a interferir naquilo que nós esperamos de um futuro próximo. Você pensa que nós estamos vivendo dentro de duas grandes rodas. Nós temos uma eterna roda do consumir, do acumular, onde para você se sentir inserido numa sociedade, você precisa ter um cartão de crédito, você precisa ser alguém que tem algo a oferecer. E ao mesmo tempo, você começa a estabelecer para si determinados conceitos que não são seus. É um processo de importação. Você passa a viver o mundo de fora para dentro. Obviamente que tudo isso gera uma confusão, gera uma dúvida, gera uma instabilidade emocional, onde o conflito pessoal ele vai gerar uma crise externa. Nós podemos ver, talvez até o princípio da explicação da crise financeira mundial tem alguma raiz embasado nesse conflito pessoal que todos nós estamos vivendo. Tudo é muito rápido, tudo é para ontem, nós já acordamos acelerados, vivemos um dia a toda velocidade, a tentar estar sempre à frente do outro. Algumas pessoas chegam em mim e falam que uma coisa horrível ocorreu. Ora, na vida de todos nós, coisas horríveis ocorrem a todo instante. Desde que o Walt Disney matou a mãe do Bambi, você vê que a criança começou a se dar conta de que o mundo existe uma outra face, que não é somente a face da fantasia, da beleza, onde tudo é fácil. Alguns estudiosos falam que dos 3 aos 6 anos a criança passa a estabelecer um padrão do que seria o futuro. Ela começa a entender a necessidade de um futuro. Todos nós que estamos inseridos em uma sociedade capitalista sabemos que o hoje, o amanhã, o ontem são etapas completamente diferentes. São etapas que nos impulsionam a um constante reordenar, a um constante redescobrir o que vem a ser a felicidade. Quando eu falo que nós estamos vivendo um conflito de realidades, é porque você pensa que tudo o que ocorre diariamente passa a não existir pelos olhos do outro. Então nós temos algumas perspectivas muito pessoais que nos estabelecem a partir da construção daquilo que nós associamos. O ser, ele é associativo. Sempre as pessoas falam, mas o mundo está impossível de se viver. Sim, mas sempre esteve. A questão é como você está enxergando esse mundo agora. Como você está se readaptando a essa nova possibilidade. E aí nós olhamos para trás e pensamos, olha, o homem viveu com frio, com fome, ele viveu dentro das suas dificuldades relativamente maiores do que as que nós vivemos hoje, porque hoje nós encontramos os produtos já prontos, vamos a um supermercado, nós já conseguimos encontrar o produto que nós buscamos. E o que o fez suportar tudo isso, seguir adiante, conseguir chegar até os dias atuais? A ciência nos diz que é um otimismo maravilhoso que ele carrega dentro de si, que ele sempre acredita que o dia do amanhã vai ser melhor que hoje. Ele nunca acredita que ele será vítima de algum golpe da sociedade, de alguma infelicidade que pode ocorrer de um momento a outro. Muito bem. Dentro dessa perspectiva otimista, estabelecem determinados padrões em que a pessoa sempre está inserida em um tipo de sonho. Então,
Então esse sonho, ele começa a gerar um processo também de confusão. Então você vê que nós hoje vivemos uma realidade praticamente dupla. Nós temos uma vida pessoal, uma vida internética, nós somos um personagem para a nossa família, somos um personagem profissional, nós começamos a representar uma série de caricaturas sociais. Isso tudo também traz confusão. Agora, quando você começa a reobservar dentro de uma mente clara, dentro de uma consciência que se estabelece por um ponto associativo real, você passa então a separar um pouco do que vem a ser a ilusão dessa realidade tão aparente aos nossos olhos. Eu constantemente, quando entro em uma loja de produtos eletrônicos, cada vez mais eu me impressiono, porque no passado era tudo tão difícil e hoje você tem programas para tudo, você tem equipamentos para tudo, e o homem começa a viver uma realidade onde, se você for analisar socialmente falando, bastaria uma semana sem energia elétrica e todos nós voltaríamos a viver como bichos. Nós não resistiríamos ao impacto ambiental. Nós não resistiríamos ao impacto de ter que voltar a lutar pelo próprio alimento. Então, obviamente, que nós estabelecemos determinados padrões confusos, porque partimos do mundo ilusório para o mundo real e não do contrário. Nós não vivemos o mundo real para o ilusório. Hoje em dia, cada um estabelece dentro do seu padrão de vida, dentro do seu padrão pessoal, uma condição necessária para se sentir inserido em uma sociedade. Já não é mais ele somente viver, ele somente estabelecer a sua vida a partir do seu próprio conceito de felicidade. Não, ele passa a comprar a felicidade do outro, ele passa a se estabelecer a partir do ponto de vista alheio. Então eu acredito que a confusão, ela só vem a existir quando o processo associativo e o referencial também está confuso. Agora, quando é um conflito de realidades, ele sempre existiu. Talvez um dos grandes segredos, diante dessa aceleração dos tempos, onde o mundo parece ter menos de 24 horas, seria em alguns momentos desacelerar, passar a ver a vida de maneira um pouco mais lenta, sentar com calma, se alimentar com calma, refletir um pouco sobre a vida, refletir um pouco sobre o que vem a ser mais importante dentro da sua realidade pessoal. Porque, claro, tudo se estabelece a partir de um período, de um ciclo, de uma fase. As coisas surgem, se sustentam e logo elas enfrentam um processo descendente de deteriorização. Tudo passa a existir, então, pela esperança do que virá depois. E a realidade não é essa. A realidade ela estabelece dentro daquilo que você consegue associar à sua real qualidade de vida, à sua real condição de vida. Quando alguém me pergunta o que eu espero do dia do amanhã, eu digo que por enquanto nada. Eu tento viver o real agora e dentro dessas possibilidades, obviamente que todos nós temos planos. Mas os planos já não são mais planos superficiais. Eles são planos que estabelecem um padrão onde o caminhar já não é mais o correr. Ele é o caminhar, mas é um caminhar observando, é um caminhar desperto, é um caminhar consciente de que a confusão, ela só pode ser considerada uma confusão quando ela tira o seu centro. Porque o conflito, ele é importante, ele nos traz a novos pensamentos, ele nos remete a novas ideias, a novas condições visuais, conscienciais. E a confusão da mesma forma, se ela for vista de uma maneira sana, de uma maneira lúcida. Esse é o ponto que eu acredito que diferencia muito de onde você vem, para onde você vai. E acredito que o mais importante é que as perguntas sejam feitas da maneira correta. Porque as respostas são muitas e cada momento nós teremos um tipo de resposta, um tipo de visão. Agora, quando a pergunta é feita de maneira correta, ela nos impulsiona a estabelecer um novo pensar, a um novo reavaliar. E este é o ponto que eu acho que começa a estabelecer a separação entre a confusão, a ilusão, a realidade e o conflito. Onde, na minha forma de ver, o que me interessa é a realidade.